Dando continuação aí ao procedimento, o tablet já reiniciou, eu conectei ele na rede Wi-Fi e já comecei a configurar ele. Ele vai voltar para essa tela aí bloqueada, dessa mesma forma aí, correto? Então vamos lá, agora vamos para resolver o problema. Aqui eu vou fazer o seguinte, eu vou apertar o botão de liga e desliga, ó. Apertei. Ele vai vir para essa tela aqui. Aqui vamos colocar ele em modo de segurança. Como que vamos fazer isso? Vamos clicar no botão de liga e desliga aqui, ó. Esse tá escrito aqui, ó. Vou clicar aqui, ó. Onde está escrito desligar aqui, eu vou clicar e segurar. Ó. Cliquei e segurei. Ele vai pedir para entrar em modo de segurança. Eu vou clicar aqui e ele vai entrar em modo de segurança. Vamos aguardar ele reiniciar aqui. Ele já vai reiniciar em modo de segurança. Vamos aguardar. Enquanto o tablet não reinicia, aproveita aí e se inscreva no canal do Raposo e também se inscreva no canal Eli Souza. O link do canal Eli Souza vai estar na descrição do vídeo. Beleza, o tablet aqui já reiniciou em modo de segurança. Então aqui, ó, vou vir aqui. Aqui eu vou vir aqui, ó, nas configurações dele aqui, ó. Ó, configurações. Notem que aqui aparece o bonequinho aqui, tá vendo? Eu vou clicar nesse bonequinho e rapidamente clicar aqui nesse rumo de notificação. Ficar dando toquezinho aqui, ó. Vou clicar aqui no bonequinho e ficar dando toquezinho no rumo de notificação, ó. Cliquei no bonequinho, vou ficar dando toquinho aqui. É, ele vai dar uma faia aqui. E vai pedir para a gente logar com a conta do Samsung Acoach. Não foi na primeira, então vamos de novo. Ó. Vou clicar aqui no bonequinho e ficar dando toque aqui em notificação aqui, ó. Ó, cliquei, ó, dando toque aqui. Deu erro aqui, tá vendo? Mas ainda não foi. Eu vou clicar aqui em OK. De novo, vamos fazendo até dar certo, ó. Não foi, vamos tentando. Não foi. É, vou ir mudando de local. Agora vou clicar em visão aqui, ó, visor. Ó, agora foi, tá vendo? Então é isso aí, você vai clicando naquele ponto lá até dar certo. Agora eu vou clicar aqui em avançar, iniciar e vou entrar com a conta do Samsung Acoach. É o que eu falei no vídeo lá, no primeiro vídeo. Se você não tem uma conta no Samsung Acoach, você precisa criar uma. Vou entrar com a minha aqui agora. Opa, eu tô digitando a senha aqui, aliás, eu tô digitando o e-mail na senha, né? De novo. Aqui, agora sim, aí. Cadê o ponto aqui? Achei. Beleza, já digitei o e-mail, agora vou digitar a senha. Ó, eu já digitei o e-mail e a senha aqui. Agora eu vou clicar aqui em entrar. Vou concordar com os termos aqui. Próximo. Vamos aguardar aqui. Concluir. Sessão iniciada. Beleza, ele já entrou aí, ó. Deixa eu vir aqui em configurações novamente, ó. Ele já está conectado aí. Então, o que que vamos fazer agora? Vamos desligar o tablet. Vou desligar ele. Ele desligou, agora eu vou ligar ele novamente para estar instalando a ROM com Android 9. Agora aqui, ó. Botão Home, volume menos e Power. Já entrou nessa tela aqui, agora vou dar um toque em volume mais. Beleza, ele já entrou em modo download. Agora eu vou conectar ele aqui no computador novamente. Conectei. Agora eu vou lá naquela pasta que eu criei de novo. Aqui, ó, o Odin aqui. Já está extraído, agora eu vou extrair essa outra ROM aqui do Android 9. Vou extrair ela. Vamos aguardar a extração. Enquanto ela vai extraindo, eu vou abrir aqui o Odin, ó. Beleza, vou minimizar o Odin aqui e vou aguardar a extração da ROM. Beleza, concluiu lá. Agora eu vou vir aqui no Odin novamente.
Aqui eu só vou selecionar o arquivo AP. Aquela hora eu selecionei todos, agora eu só vou selecionar o AP. Vou vir aqui em AP, né? Deixa eu clicar aqui. Agora eu vou selecionar o arquivo AP aqui, ó. Selecionar ele, vou clicar em abrir. Vamos aguardar ele aparecer aqui. Ele demora um pouquinho para aparecer aqui, porque o arquivo é um pouquinho grande, enquanto isso vai se inscrever no canal. Beleza, já apareceu aqui, eu vou clicar agora em Start. Vamos aguardar que ele terminar o procedimento aí. Enquanto ele termina aí, se inscreva no canal aí, galera. Se quiser me seguir nas redes sociais, o link vai estar na descrição também, tá bom? Vamos aguardar aqui ele reiniciar. Beleza, o tablet já reiniciou aqui. Eu vou colocar ele em português e vou configurar ele. Ele demorou um pouquinho aqui para reiniciar, mas é normal ele demorar assim mesmo. Agora vamos lá, vamos configurar aqui, ó. Iniciar. Deixa eu conectar ele aqui na rede. Beleza, conectou, vou clicar aqui em próximo. Tranquilo, pessoal. Como podem ver, já apareceu aí para mim pular a conta do Google aqui, ó. Vou pular aqui, ó. Pular e vamos aguardar a continuação aí. Ó, próximo. Pessoal, você não vai poder mais atualizar e muito provável ele não vai funcionar o chip. Não pode resetar e não pode atualizar, certo? Tá aí, galera. Como podem ver, o tablet foi desbloqueado com sucesso. Então se inscreva no canal.